I sure? No. But okay, single USB for a while. We'll just do that until maybe one of us can hop down there. Okay. Or when we get a little less busy. Yeah. We're all alternatively, I can poke around with the other USB. Yeah, it's gonna be right up here. Should be. Oh my god, I'm gonna go. Alright, you guys. Bye. Olha pro do sol! Oi, caralho, eu tô vendo meu irmão. Ai, isso foi muito da hora! Boa, não vou chorar, não tô. Ainda bem que eu vou de novo. Ah, mas eu faço de novo. Não tem muito dinheiro. Só pra parar pro sol. É, mas eu não tô aqui mais dinheiro. Chega com o celular. É muito da hora. Alright, welcome back! Isn't that fun? Yeah! Awesome, awesome. Hey, you guys wanna go again? It's half price. $15 per person to go again. That was a big...